Olá, sou a professora Irene e eu sou o professor Fábio Ferraz. Prepare-se para ampliar seus conhecimentos. Vamos, Vamos lá. Na aula de hoje, nós iremos fazer uma introdução sobre o Filo Cordados, ou também chamado do Filo dos Vertebrados. O Filo do Cordados ou Vertebrado é um dos grupos do Reino Animal. E ele é compreendido pelos peixes, anfíbios, répteis, aves e mamíferos, na qual nós estamos inseridos. Então, a nossa espécie ela faz parte do reino animal, filo dos cordados, do grupo dos vertebrados e especificamente dos mamíferos. Num passeio pelo zoológico, a gente pode perceber que existem animais com as mais variadas características. Tem animal grande, pequeno, que vive na terra, que vive no mar, com escamas, com penas, sem penas. Afinal, são mais de 2 milhões de espécies de animais. Você já pensou que complicação seria estudar tantas espécies de animais sem qualquer método? Pois é. Para facilitar os estudos, os cientistas organizaram os animais em grupos, levando em consideração as características de cada uma das espécies animais. Na teleaula de hoje, você vai ver que os animais estão divididos em dois grandes grupos: os animais vertebrados e os animais invertebrados, e ainda entre os vertebrados, em cinco classes diferentes. Com a ajuda dessa classificação, os cientistas podem estudar uma infinidade de coisas sobre os animais. E até descobrir um monte de coisas sobre animais que já desapareceram há milhões de anos do planeta. Os dinossauros, por exemplo. Gente, eu vi um filme tão legal ontem. Top. Comprei até Top. um dinossauro, ó. É hum. uma gracinha? Lindo. Sabe o que eu acho incrível? <laughs> É que nenhum ser humano conseguiu ver um dinossauro de verdade. É. Sabe que o filme que eu vi ontem falava disso mesmo, ah. que os dinossauros existiram há milhões de anos atrás e que eles desapareceram muitos anos antes dos seres humanos aparecerem. Como é que cientistas podem saber tanta coisa sobre os dinossauros, hein? Não, é o seguinte, é que os cientistas descobriram alguns restos dos dinossauros hum. é, que ficaram preservados. Olívia, oh, é isso que eu acho incrível. Hum. Como é que os cientistas conseguem descobrir tantas coisas a partir desses restos? Eles descobriram como eram os hábitos dos dinossauros, como é que eles viviam, como é que era o tamanho deles, o corpo... E tudo. Bom, é o seguinte, o primeiro passo foi determinar a que grupo de animais os dinossauros pertenciam. Aí com essa informação eles puderam descobrir um monte de outras coisas. Grupo de animais? Observando os animais, a gente pode descobrir muitas coisas sobre eles. Uma delas é se eles possuem ou não possuem coluna vertebral. Olha, essa é uma informação fundamental para a gente saber a qual dos dois grandes grupos esse animal pertence: ao grupo dos animais vertebrados ou dos invertebrados. Grupo dos animais vertebrados e grupo dos animais invertebrados? Isso. Como assim, Linel? Calma, Maria, uma coisa de cada vez. <laughs> tá bom, então, animais vertebrados. Tá, tá bom, bom. Maria. Você, por exemplo. Se eu e passar a eu... mão aqui nas suas costas, Zé, o que você está sentindo aqui? Essa fileira de ossinhos, tá vendo? Tô. Tá. Isso aqui é uma coluna vertebral. Essa coluna vertebral é uma estrutura que existe em todos os seres humanos e em vários animais também. Ah, no dinossauro, por exemplo. Então, a gente já descobriu o quê? Que o dinossauro é um vertebrado. Essa foi a primeira descoberta que os cientistas tiveram observando os restos dos ossos dos dinossauros. Uhum. Gente, olha aqui. Então os peixes também são vertebrados, Sim, né? Não, mas tem vários animais vertebrados. <laughs> a cachorro, gato. Tubarão, tartaruga, arara, sapo. Existem animais vertebrados que é fácil a gente perceber que eles têm coluna vertebral, como os cachorros, os gatos, por exemplo. A coluna vertebral desses animais é muito parecida com a nossa, ela fica assim, bem no meio das costas. Mas e outros animais, como a minhoca, a cobra? Será que eles têm ou não têm coluna vertebral? Minhocas e cobras. Tá aí. Como você faria para diferenciar uma minhoca de uma cobra? Eu não estou falando dessas minhocas pequenininhas que a gente encontra no jardim. Não. Mas sim de minhocas como a Minhocossu, que chega a ter meio metro de comprimento, parecendo bastante com uma cobra. É. O jeito. Como, como a, a gente, gente já sabe, a grande diferença entre um animal vertebrado e um animal invertebrado é a coluna vertebral. Por isso, se a gente quiser diferenciar uma cobra de uma minhoca, o jeito é verificar se esses animais têm ou não coluna vertebral. Pelo que a gente pode ver nessa ilustração, a cobra possui um conjunto de ossos, também chamado de esqueleto. Podemos ver também a coluna vertebral, e por isso é um animal vertebrado. Já a minhoca, como a gente pode ver, não tem ossos. Ou seja, a minhoca não tem coluna vertebral, e por isso é um animal invertebrado. Até agora a gente viu que os animais são divididos em dois grandes grupos, os vertebrados e os invertebrados. Mas além desses grupos, os animais são divididos em vários subgrupos. Dentre os vertebrados, existe a classe dos mamíferos, por exemplo. Os mamíferos são aqueles animais que amamentam seus filhotes, como os cavalos e os cachorros. Olha que peixão! Bom, Olha gente. aqui! Opa, Nossa, que de que fruta! legal! É, é. Ah, gente, o um canário, hein? Não, porque mamífero eu sei que ele não é, porque eu já tive um canarinho, sabe? E eu sei ah. que eles vão amamentam os filhotes. É, não. Olha, mas ele tem coluna vertebral, ó. Pois é, então a gente já chegou aqui à conclusão. Ah. O canário é um vertebrado, mas não é um mamífero. Ah. Então, ah. para descobrir a classe do canário é fácil. Olha aqui, ó, nessa foto. O que, que tem mais no canário? Ah, isso é fácil mesmo. Tem pena? É. <laughs> então, pena é a característica exclusiva da classe das aves. É fácil reconhecer os animais que fazem parte da classe das aves, como os pássaros, por exemplo, as galinhas, os avestruzes, essas araras, todos eles têm penas. Mas os animais que fazem parte da classe dos anfíbios, você saberia dar algum exemplo? Anfíbios? Olha, de cabeça não sei dizer. O jeito é ler nessa revista. Os animais anfíbios vivem parte da vida na água e outra parte na terra, como dá para perceber observando esse sapo. Os anfíbios possuem a pele lisa e úmida. Olineo, hum. e os peixes, hein? Não, porque eles não amamentam os filhotes como os mamíferos, não têm penas como as aves, e também não têm a pele lisinha e vivem tanto na água quanto na terra quanto os anfíbios. O que, que eles são? Bom, Maria, pensa nas características principais dos peixes. Quais são? Hum, bom, eles vivem só na água. É. E tem o corpo revestido por escamas, né? Então, quando você falou eles, é. você se referiu aos peixes de uma forma geral. Uhum. Né? Você não pensou exclusivamente num tubarão, numa sardinha, numa <laughs> garupa, né? Você pensou em todos ao mesmo tempo. É. Então, a resposta está aí. Eles fazem parte da classe dos peixes. Ah. Até agora, a gente já viu quatro classes de animais vertebrados: os mamíferos, as aves, os anfíbios e os peixes. Mas será que os dinossauros faziam parte de alguma dessas classes? Ou será que existe uma outra classe de animais vertebrados que a gente ainda não viu? Não sei não, viu? Esse dinossauro não parece pertencer a nenhuma das classes hum. que a gente já viu. É, sabe o que eu não consigo imaginar? Como é que cientistas descobriram a que classe eles pertenciam? Bom, o que aconteceu foi o seguinte. Além dos ossos encontrados, os cientistas também encontraram dentes e ovos com embriões. Aí com todos esses restos... Eles começaram a perceber que os dinossauros tinham muitas características em comum com as cobras e os lagartos. Ah, é por isso então que eles têm escamas. É. O que mais a gente pode perceber como característica comum das cobras e lagartos? Então, você já conseguiu descobrir? Bom, além das escamas revestindo o corpo, o que os animais da classe dos répteis têm em comum é que eles têm a capacidade de viver na terra. Isso nos leva a concluir que os dinossauros também eram animais terrestres. Então, essa revista que chegou hoje de manhã é incrível. Tem tudo sobre dinossauros. Até uma matéria falando sobre o desaparecimento deles e de outras espécies de animais. Muitas espécies de animais desapareceram ou se transformaram nos últimos milhões de anos da história do nosso planeta. Hoje existem cerca de 2 milhões de espécies animais originadas pelo processo de evolução das espécies. São os animais que melhor se adaptaram aos diferentes ambientes do planeta. Ai que pena, não é justo os dinossauros tinham que desaparecer? Não, Maria, mas muitas outras espécies desapareceram. O que aconteceu foi o seguinte, ao longo de milhões de anos, as estruturas dos animais foram sendo selecionadas. E nem todas as espécies tiveram condições de se adaptar às mudanças dos diferentes ambientes do planeta. Ah, agora eu entendi porque os animais são tão diferentes. É porque os ambientes também são diferentes. É isso aí. As características das espécies são as mais adequadas ao ambiente que o animal vive. E para entendermos melhor como funciona a parte da formação dos vertebrados, vamos a alguns conceitos básicos de embriologia. Então, em relação à formação do novo indivíduo, temos que lembrar que nós, os vertebrados, de forma geral, incluindo a nossa espécie, ela é formada por seres dióicos. Então, nós temos o gênero masculino e o gênero feminino. O masculino produz o espermatozoide e o feminino produz o óvulo. Na união dos gametas, ou seja, do espermatozoide com óvulo, nós chamamos esse processo de fecundação. E irá formar o chamado zigoto. Esse zigoto irá se desenvolver, se dividir por mitoses até formar os tecidos e órgãos que formam o organismo. Esses tecidos têm origem de três folhetos embrionários. Que pode ser o ectoderma, que é o tecido mais externo, o endoderma, que é o tecido mais interno, e o mesoderma, que é um tecido intermediário. Esse processo de formação dos tecidos nós chamamos de gastrulação. Então, os vertebrados são chamados de triblásticos, afinal, todos possuem os três folhetos. Embrionários. Nós somos considerados né, os, co os cordados, incluindo a nossa espécie, de deuterostômio. O que significa isso? Que durante a formação embrionária forma-se primeiro a nossa cavidade anal, para depois formar o resto do nosso sistema digestório até formar a nossa boca. Para aqueles seres que formam primeiro a boca e depois o ânus, nós chamamos de protostômio. Então, no nosso caso, que é os cordados, nós somos deuterostômios. Então, formamos o ânus primeiro e depois forma-se a boca. Nós temos que observar que existe o chamado celoma e não celomado. O que que é o celoma? É exatamente uma cavidade, esse buraco onde vai ficar os órgãos internos. Então, se eu tenho esse buraco formado só por mesoderma, ou seja, mesoderma de um lado, mesoderma do outro, aí eu vou ter um buraco onde vai ficar os órgãos internos. Então eu vou chamar de celomado. Já aqueles que não têm esse buraco, veja, tem o endoderma, o mesoderma e cada um buraco no meio. Não tem. Então eu vou chamar de acelomado. E existem seres que são pseudocilomados. Então observe aqui o endoderma de um lado, mesoderma do outro e o buraco aqui no meio. Então, ou seja, tem, tem dois tecidos que formam esse buraco, que eu vou chamar de celoma. Então, como tem dois tecidos, eu vou chamar de pseudoceloma. Então, pseudoceloma, dois tecidos embrionários. Acelomado não tem um buraco onde ficam os órgãos internos. No nosso caso, que é os vertebrados, nós somos celomados verdadeiros. Então nós temos um buraco, e eu tenho, formando esse buraco, mesoderma de um lado e mesoderma do outro. E aqui, apenas para termos mais uma noção, os três folhetos embrionários vão formar a nossa pele, por exemplo, os anexos epidérmicos, sistema nervoso e as cavidades, vou chamar de ectoderma. Ecto, fora, derma, como se fosse pele, pele de fora. Mesoderma é a, seria a, a, o músculo intermediário, né? Tu vai formar a derme da nossa pele, ossos e músculos, sistema circulatório e reprodutor. E endoderma é o folheto embrionário que vai formar o sistema respiratório e os órgãos do sistema digestório. Então, esses conceitos de embriologia nós temos que ter. Então, os vertebrados são triblásticos, deuterostômios, celomados. O reino animal ele pode ser dividido em diversos filos ou grupos. Os principais filos ou grupos do reino animal são os poríferos, quinidários, plateumintos, nemateumintos, moluscos, anelídeos, artrópodes, equinodermatas e os cordados. E nós, a espécie humana, está localizado no grupo dos cordados. Devemos relembrar que o reino animal ele é formado por indivíduos. Pluricelulares, eucariontes e heterótrofos. Esses organismos, pluricelulares, eucariontes e heterótrofos, podem ter tecido verdadeiro ou não ter tecido verdadeiro. Então, as esponjas, que são os poríferos, fazem parte do grupo dos tecidos não verdadeiros. Os demais seres vivos, do tipo animal, Possuem tecidos verdadeiros. E esses tecidos verdadeiros são oriundos dos folhetos embrionários, que podem ser do tipo ectoderma, mesoderma e endoderma. Os animais que possuem apenas dois tipos de folheto embrionário na sua formação são chamados de os animais que possuem os três tipos de folhetos embrionários, ou seja, na formação do embrião, na formação do novo ser vivo, ele desenvolve três folhetos embrionários, nós chamamos de triblástico. Então, os animais diblásticos são representados pelos quinidários, que possuem dois folhetos embrionários, o ectoderma e o endoderma. Todos os demais animais são do tipo triblástico, apresentam os três folhetos embrionários durante o desenvolvimento. Nós temos ainda os chamados celomados e não celomados, que é o acelomados ou pseudocelomados. Então devemos lembrar que celoma significa uma cavidade onde vai armazenar os órgãos internos dos animais. Então nós temos seres animais. Que não possui essa cavidade diferenciada, então não tem esse espaço formado por mesoderma propriamente dito, então são animais acelomados, como os platelmintos. Então, eles são triblásticos, porém acelomados. Então vamos imaginar que o celoma seria uma cavidade, um buraco, onde a parede deste buraco ele é formado especificamente por Mesoderma. Então, os animais que possuem é, essa cavidade revestida por mesoderma, nós chamamos de celoma, celomado. Então, nós temos os neumatemintos, que são pseudocelomados, uma parte é mesoderma e outra parte ou ectoderma ou endoderma, mas não é totalmente de mesoderma. Então, nós temos platelmintos, Acelomados, não possuem essa cavidade forrada por mesoderma. Nós temos o neumateumintos, que são metade mesoderma e outra metade de outro tecido, de outro, de outro folheto embrionário. E nós temos os demais animais, que são do tipo celomado, inclusive nós somos celomados. Existe o chamado protostômios e o deuterostômios. Lembrar que quando falamos desse conceito, imaginar o um tubo digestivo onde nós temos a boca e o ânus como final do tubo digestivo. Existem animais que começam na fase embrionária a formar a boca primeiro e depois o resto do sistema digestório. A esses animais nós chamamos de é, protostômios. Então, primeiro forma-se a boca. E nós temos animais que são inversos. Primeiro forma-se o ânus e depois vai dar origem ao resto do sistema digestório. Isso é chamado de deuterostômios, e nós somos do tipo deuterostômio, ou seja, formamos o ânus primeiro para depois formar a boca. Então, basicamente, nós temos essa classificação. E em cima dessa classificação geral, nós temos a distribuição dos filos do reino dos seres é, do reino animal. E aqui nós temos um resumo de cada um desses reinos, do poríferos, de cada um desses filos ou grupos, que pertencem todos ao reino animal. Nós temos os poríferos, quinidários, plateomintos, nemateomintos, moluscos, anelídeos, artrópodes, equinodermos e cordados. E devemos lembrar que este grupo, nós chamamos de invertebrados invertebrados. e nós temos o grupo dos vertebrados vertebrados, que seria o grupo dos cordados, que vai envolver peixes, é, anfíbios, que são sapos, por exemplo, répteis, aves, e os mamíferos como nós. Nós temos os vertebrados, que são os cordados, e os invertebrados que são os demais filos ou grupos do reino animal. E quais são as principais características dos vertebrados? A principal característica entre os animais vertebrados é a presença de medula espinhal e coluna vertebral, que é formada por diversas vértebras. Os vertebrados possuem músculos e esqueleto, proporcionando a realização de movimentos mais difíceis que os animais invertebrados. Muitos animais vertebrados possuem um sistema nervoso desenvolvido, tendo o sistema central construído pelo cérebro e pela medula espinhal. Os animais vertebrados são controlados, em grande parte das vezes, pelo cérebro. O cérebro desempenha o papel de orientar as funções dos órgãos sensoriais. Esse tipo de animal vertebrado possui o cérebro mais extenso, propiciando a troca de informações mais intensa entre dif diferentes partes do corpo. Os músculos e os esqueleto montam estruturas necessárias para que os animais se adequem à forma de vida que levam. Todos os vertebrados apresentam cabeça e crânio contornando o encéfalo. Na fase embrionária, eles apresentam crista neural. A respiração dos animais vertebrados é realizada por meio de brânquias, pulmões ou ainda pela pele, dependendo de cada ser vivo em questão. As brânquias, para geralmente os animais que vivem é, no meio aquático, os pulmões para os animais que vivem no ambiente terrestre e a pele para os anfíbios. Todos são eucariontes, pluricelulares, triblástico, celomados, deuterostômio e heterótrofo. Os vertebrados fazem parte dos consumidores da cadeia alimentar. Nesta imagem, nós temos uma tabela mostrando os cinco grupos que formam os vertebrados. Então, nós temos os mamíferos, nós temos os peixes, as aves, os anfíbios e os répteis. Então vamos rapidamente dar uma examinada nesta tabela. Então como já foi falado, nós temos como representantes dos vertebrados, os mamíferos, peixes, aves, anfíbios e répteis. Então de forma geral, como que é o corpo de cada um deles? No caso, os mamíferos apresentam pelos, com exceção dos mamíferos aquáticos, como as baleias e os golfinhos. Então, quando tiver esse asterisco, significa baleia e golfinho, que são os mamíferos aquáticos. Então, o corpo dos mamíferos, dos mamíferos tem pelos, dos peixes, escamas, das aves, penas, dos anfíbios, é uma pele úmida e lisa, e dos répteis apresentam escamas também. A respiração dos mamíferos é pulmonar, mesmo os aquáticos, então, tanto a baleia como o golfinho tem que sair para respirar. Nos peixes, através de brânquias, as aves, pulmões, os anfíbios, pulmonares e cutânea, então eles também fazem a respiração pelas trocas pela pele e os répteis pulmonar. Em relação às suas extremidades, então os mamíferos apresentam patas, com exceções das baleias golfinho que apresentam as nadadeiras, os peixes nadadeiras, as aves asas e patas, os anfíbios patas e os répteis Patas ou ausente. São seres vivos que não apresentam nenhuma estrutura específica de locomoção, como pés ou pernas. Em relação à locomoção, nos mamíferos, basicamente caminhada, mais uma vez com exceção dos aquáticos que nadam. Os peixes nadam, as aves voam, eh, os anfíbios fazem a natação ou salto, depende de cada espécie, e é, no caso dos répteis, faz o rastejamento ou a caminhada. Os, em relação à reprodução, os mamíferos são vivíparos, ou seja, tem as, principalmente é, são mais placentários. É, em relação aos peixes, são ovíparos e os demais também botam ovos, são todos ovíparos. Em relação ao habitat, que é onde vivem, de forma geral, os mamíferos vivem na terra, com exceção, mais uma vez, das baleias e dos golfinhos. Em relação aos peixes, são aquáticos, em relação às aves são terrestres, em relação é, aos anfíbios. Vivem na água quando os girinos, que é a fase inicial deles, e depois eles migram para a terra. Então, a são de anfíbios, nós iremos estudar anfíbios, e são duas vidas: uma vida aquática e depois uma vida terrestre. E depois nós temos é, os répteis que são terrestres. Então nós temos aqui apenas para visualizar mais uma vez os cinco grupos. Então os mamíferos possuem pelos, os filhotes crescem dentro da barriga da mãe, vivem na terra e na água, como nós falamos. As aves possuem penas e asas, colocam ovos, vivem na terra. Os peixes possuem escamas e nadadeiras, colocam ovos e vivem na água. Os anfíbios têm pele úmida e lisa, que inclusive faz parte da respiração do processo respiratório, colocam ovos, os filhotes vivem na água quando girinos e quando adultos vão para a terra. E os répteis possuem escamas, colocam ovos e vivem na terra. Então esses são os grupos dos vertebrados: mamíferos, peixes, aves, anfíbios e répteis. E nós estamos no grupo dos Mamíferos. Uma outra característica dos vertebrados é a alta capacidade de promover a locomoção. Então, o que vem a ser esta locomoção? É o um modo como o animal se desloca no ambiente em que se encontra. Nos vertebrados, por exemplo, músculos e ossos são os responsáveis pelos movimentos. Os ossos duros e resistentes servem de apoio aos músculos, que ora se contraem, ora voltam à sua posição inicial, se relaxam. Através dessa contração, o músculo encurta, fazendo mover os ossos, que se ligam através dos tendões. E em cima desse processo de locomoção, que é o ato de se deslocar, ou seja, sair do lugar, que nós podemos falar que é o andar, voar, rastejar, nós temos alguns animais com algumas especificidades. Então os animais que vivem no ambiente terrestre são aqueles que praticam a corrida, marcha, a reptação, que é andar como um réptil, que é o rastejar, o salto e, a, e o próprio andar. A locomoção seria voar ou plainar no ar. A locomoção na água ela está voltada para a natação. Então, nós temos principalmente os peixes como os nadadores, nós temos as aves como os que voam e nós temos os mamíferos principalmente que fazem a sua locomoção no ambiente terrestre. Então a locomoção ela é uma das características dos vertebrados. Os animais vertebrados, portanto, não são césseis, ou seja, não são animais que vivem fixo a um substrato. Eles conseguem se deslocar com uma certa facilidade. Uma outra característica dos animais é porque são organismos todos pluricelulares, ou seja, formados por mais de uma célula, por isso que formam os tecidos e órgãos. Além disso, os animais são formados por célula do tipo eucariótica animal. Vamos rapidamente lembrar um pouco da citologia, que estuda a célula, e vamos lembrar que uma célula é formada pela membrana plasmática, citoplasma e núcleo. Sendo a membrana plasmática responsável pela proteção da célula, o citoplasma, pelo metabolismo celular e o núcleo pela proteção do material genético, conhecido como DNA ou atualmente como ADN. Então, rapidamente lembrar que uma célula eucariótica animal, ela apresenta a membrana plasmática, que seria essa parte mais externa, o citoplasma, que é essa parte mais interna, e é no citoplasma que existem essas organelas citoplasmáticas, esses orgânulos citoplasmáticos, e essas organelas ou orgânulos são responsáveis pelo metabolismo, pelo funcionamento da célula. Além disso, apresenta o um núcleo verdadeiro. Como esse núcleo é formado por uma membrana que nós chamávamos de é, carioteca. E hoje chamamos de envoltório nuclear, mas é a carioteca. Então, as células que apresentam o núcleo verdadeiro, nós chamamos de eucariótica. As células que não apresentam núcleo, como das bactérias, nós chamamos de célula procariótica. No nosso caso, é uma célula eucariótica, porque apresenta núcleo. E animal? Qual a principal diferença da eucariótica animal para a vegetal? A vegetal, ela vai possuir parede celular de celulose e ainda vai ter uma organela que é o cloroplasto, onde dentro do cloroplasto vai ter a clorofila, que vai fazer a fotossíntese. Nós, animais, não possuímos nem parede celular e nem a clorofila, por isso nós não fazemos fotossíntese. Então os animais são organismos pluricelulares e eucarióticos do tipo animal. E para finalizarmos a aula de hoje, vamos falar rapidamente sobre o tipo de nutrição dos vertebrados. Então, a alimentação dos vertebrados se baseia do tipo heterótrofo, ou seja, são seres vivos que não são capazes de produzir o seu alimento, ou seja, não fazem a fotossíntese. Então, todos eles na cadeia alimentar são chamados de consumidores. Então, os consumidores são seres heterótrofos, ou seja, não produzem o seu próprio alimento, e por isso necessitam buscar em outros seres a energia para sobreviver. Os consumidores, de forma geral, se dividem basicamente em três tipos: os consumidores do tipo herbívoros, carnívoros e onívoros. Os herbívoros são aqueles especialistas em comer vegetais, as plantas e algas. Os carnívoros são aqueles especializados em comer carne. E os onívoros, como nós, então a espécie humana, nós somos onívoros. Estamos adaptados para comer tanto plantas como também comer carne. E, para finalizarmos, vamos rapidamente passar pela cadeia alimentar. Então, a cadeia alimentar ela é formada basicamente por três tipos diferentes três grupos diferentes: os produtores, os consumidores e os decompositores. Sendo os consumidores os animais, tanto invertebrados como os vertebrados, então os animais não fazem fotossíntese. Os produtores são aqueles seres que fazem fotossíntese, como as plantas e as algas. E nós temos os decompositores, os decompositores são aqueles seres vivos que são capazes de transformar a matéria orgânica em matéria. Inorgânica, ou seja, os fungos e bactérias que conseguem transformar açúcar, gordura e proteína em água, sais minerais e gases. Então, som somente os fungos e algumas bactérias e alguns tipos de fungos que conseguem converter a matéria orgânica, que seria, mais uma vez, açúcar, gordura e proteína consegue transformar isso em matéria inorgânica, água, sais e gases. Então, os animais não conseguem fazer isso. Então, os animais são consumidores, as plantas e algas produtores e alguns fungos e algumas bactérias são chamadas de decompositores. E aqui do lado apenas a teia alimentar. A diferença de cadeia e teia alimentar seria em relação à quantidade de é, ciclos envolvidos. Né? Então, numa cadeia, é um ciclo linear. Então, a planta que vira alimento para o consumidor primário, que vira alimento para o consumidor secundário e assim sucessivamente. Na teia alimentar, são várias cadeias unidas. Então, quando eu tenho várias cadeias é, é, intercaladas, ou se interrelacionando, nós falamos que é uma teia alimentar. E damos assim. Por encerrar a nossa videoaula de hoje, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Agradecemos o seu interesse. Continue buscando sempre o seu conhecimento. E continue assistindo as nossas aulas. Até mais.